Caraca! Lama, lama, diminui, lama! Quase que eu desço o barranco. Barranco. Aguinha ali. Obrigada, é isso que eu ia me encher a cara nesse barranco. Não, sorte que ele meteu no pé. Eu só ouvi o... Só dei a reduzidinha e fui no melhor caminho que tinha. O Veloso passou raio. Aquele era o cameraman, ele precisava fazer um efeito. Tem que ter a graça, né? Você tá ruim de amizade, teve que vir com a gente. Nossa, total, cara. Vai fazer o quê? Dizem que a gente ia atrair semelhantes, né? Vai fazer o quê? Precisa melhorar como pessoa. Ah, é, o pedal, qualquer pessoa. Mas só ficam semelhantes. Pode ir uma vez, duas, mas depois para, né? Aí volta pros mesmos. É. Negócio é cadê as meninas? Pena que na GoPro ela não dá a sensação da altura. Parece que tá tudo plano. É, mas na subidinha é boa. Não, mas tipo assim, ela vai lá. Vai rezar então? Calma aí que a Dani vai até sair da bike pra rezar. Não, quem foi aquele dia que o povo cortou? A Dani é tão competitiva que empurrou a borboleta. Eu entrava na borboleta. Ai, borboleta. A ideia dela era morder, né? É. Não, ela tentou, eu vi os dentes. É. Ela abriu os dentes, mas falou, primeiro pedal com os caras, próximo eu mordo. Uma tá bem treinadinha, a outra se treinada na cabeça também. Você vai me dar razão, a bike.